Você veio se juntar à patrulha? Eu não queria deixar meu esposo sozinho. Porém, se quiser, eu posso ir até o alto da Carcost e chamar seu nome de Torre em Torre. Fique comigo, meu amor. Vamos ver juntos o nascer do sol. Marchar de Mordor, a gente caça o que sobrou dos elfos e mata até o último deles. Ainda chega o dia em que ninguém mais vai lembrar deles. De Harondor a Rohanion vai ter data além de Urgot. Não sabem nem o que é bom pra eles. Pelo menos ainda estou vivo.
Pega ele! É nós tudo! Cuidado! Da feia dos cus. Ei, Nurn. Então nós vai juntar força com o chefe de lá. Os nossos arqueiros matam de tão longe que o ovo tá morto antes. Mas veja. Tá, mas eles acabam com a diversão. Então, toda. Eles têm que aprender a deixar-os passar pra eu quebrar eles. Olha, não há por que reabrir velhas feridas. Essas aves parecem estar bem alimentadas por hoje. Seus malditos! Quando eu for...
por chefe! Essas aves vão comer suas tripas! Você viu isso? Pode me tirar daqui. Eu tô bem! Não doeu nada. Agora eu sei o que está pensando, Guardião. Isso não foi minha culpa. Eu vou lá dizer ao chefe que matei o guarda-costas dele. Ele se vira, é a mesma cara de verme que acabei de matar. Quer dizer, nós dois acabamos de matar. Gêmeos! Quais são as chances? Apenas garanta que vai aparecer para assumir o lugar do chefe morto. Ah, mas o chefe não tá morto. Eu ainda vou lá matá-lo. Ah, bom plano. Estarei logo atrás. Vai dar certo. Uma plataforma de treino. Vamos ver como os soldados do chefe se saem contra um inimigo de verdade. Matem uma jaula e faça a fera sair. Eu tava voltando da caçada quando ouvi uma coisa esquisita. Que tipo de coisa foi? Odeio que o chefe recolhe o grog quando pensa que a gente não fogo bom bastante. Ele tá só seguindo as ordens do Vincenzo. É eles que seguram o grog todo. O que que eles armazenam? Resolve essa briga depois que ganhar a guerra. Até lá, cala os focinhos e fica de olho. Esses velhos rosa estão sempre tudo cansado. Bando de grob inútil. Tinha uns numa estrada construindo e já estavam desabando só por causa de umas 10 horas de trabalho pesado. Desce o laço, rabo eles tudo até dar os eixos. Pode bater, fugir cortar a jola, cachorro deles. Os Bel, no que para de trabalhar, eu mato. Fica logo de depois. Ah!
Fica aí. Só nós. Quem que precisa de ordem? Se o Ratbag conseguir tomar o lugar do chefe, vai ser só uma questão de tempo até ele nos levar ao Mão Negra. Ratbag matou o Gorlt e o Carrasco. Como é que isso é possível? Eles eram tudo um. Com certeza era sua raça. Finalmente! Ratbag é o chefe!
Guardião, conseguimos! Agora honre o nosso acordo. Ah, não se preocupe. O chefe Redbag vai garantir que ninguém queira atrapalhar seus planos sujos. Ótimo. Mas Redbag não pode falar pelos outros chefes. Eu não me preocuparia com eles. Me empresta a sua... preciso de algo mais afiado. Este monumento não é lugar para você ficar. Quero nunca.
nunca mais ter que ir pro posto de Udo. Alguma coisa se mexeu pra lá. Acho que tô ouvindo coisa. Ao trabalho. Encontrei em Udum. O que é isso? Eles têm umas máquinas, sabe? E estão escavando por toda Udum. A coisa parte a terra ao meio e então vem escravos que examinam tudo. A argila e a lama vão para os fornos. Se acham metal, vai para as forjas. Levam qualquer coisa que puderem usar. E se encontram uma arma ou peça de armadura antiga, entregam aos Uruk-hai, os manda-chuvas. Talvez para estudar, talvez para vestir, não sei. Eles com certeza estão bem ativos. Precisamos saber o que está vendo em Mordor. Temos outros olhos por lá, mas os seus são mais aguçados. Você nos serve bem. Vai voltar lá para nos contar mais. O Conselho não deve saber das suas ações. Não seja apanhado.